Esse vídeo é um oferecimento da Global Cards. Na Global Cards você vai encontrar o seu Game Pass, sua Live Gold, jogos de Xbox com preços simplesmente incríveis. Quer o Game Pass Ultimate com o melhor preço do mercado? A Global Cards tem. Qualquer jogo de Xbox, a Global Cards te dá 7% de desconto em cima. Então, cara, não perde tempo. Compre com a Global Cards pelo WhatsApp agora e poupe muito dinheiro com seus videogames. Link na descrição do vídeo. Sejam bem-vindos ao Veredito, o quadro aqui da Central, onde a gente traz para vocês análise de um jogo, de uma série ou de um filme. E no caso de hoje, trazemos para vocês mais um game aí desse ano, que é Total War Pharaoh. Esse jogo, né, que é um game de estratégia em tempo real. O Lion aqui na Central é fanzaço desse tipo de jogo e ele jogou, gosta muito da série e vai trazer a opinião dele completa sobre o game. E aí, Lion, como é que você tá? Vamos começar, né, com aquele ritual básico que a gente sempre faz aqui, traz preços, traz plataformas e a premissa do jogo pra gente ter uma ideia do que é esse game, pra quem não conhece. Então vamos lá, Total War Pharaoh, novo jogo da franquia Total War, focado em estratégia e combate em tempo real. É um jogo 2 em 1. Uma parte do jogo é a administração de império cuidando de cidades, tomando decisões estratégicas e diplomacia. E outra parte é combate em tempo real, que você vai administrar diversas tropas em um campo de batalha para poder definir se você vai sair vencedor ou perdedor deste combate. Depois de alguns anos, Total War finalmente está voltando às raízes históricas com o Faraó, depois de jogos aí, Warhammer, que são míticos e figuras fantasiosas. Agora finalmente a comunidade está ansiosa, estava, né, com altas expectativas para o Faraó, para justamente a gente poder cair de cabeça na era de bronze da história, para poder invadir a Mesopotâmia, para poder dominar o Egito, se transformar em um faraó. Mas a questão é, o game entregou o que a comunidade estava sedento por há tantos anos, ou é mais uma decepção? Bem, depois de o nosso vídeo de primeiras impressões que a gente fez algumas semanas atrás, né, eu finalmente zerei o jogo, cheguei até o final da campanha, e infelizmente já digo que Total War Pharaoh é decepcionante, sim, deixa a peteca cair e não é o que os fãs históricos tanto estavam esperando em relação a este jogo. O motivo eu vou contar ao longo desse veredito. Para finalizar a nossa intro, né, vamos falar mais alguns detalhes. Ele está sendo desenvolvido pela Creative Assembly, mesmo estúdio que sempre fez a franquia Total War, mas foi desenvolvido pelo estúdio secundário, que é a Creative Assembly Sofia. Então é um jogo feito por uma equipe menos experiente. Vide tem diversos problemas, que eu vou falar depois. Ele foi lançado no último dia 11 de outubro e ele está disponível no PC, na Steam, por R$300. É um joguinho caro, considerando todos os fatores, e vai ter DLC, porque eles sempre fazem DLC. Então é um investimento caro e, honestamente, cara, você tem que considerar muito bem se você vai comprar esse jogo ou não para, né, saber se vai valer a pena esse investimento salgado. Bom, né? Que recebemos da Global Cards, né? Exatamente. Inclusive, obrigado Global Cards por enviar o jogo pra gente. Provavelmente o jogo não vai lançar no Xbox, mas se um dia ele lançar no Xbox, compre com a Global Cards, o link tá na descrição. E mesmo que você não vá comprar o Total War, se quiser comprar jogos de Xbox, compre na Global Cards, eles trazem os melhores preços do mercado, atendem pelo WhatsApp, tem desconto de 7% em todas as compras. Link tá na descrição do vídeo. Obrigado Global Cards por enviar o jogo pra gente, e lembrando que não é porque a gente tá recebendo o jogo pra poder fazer análise que a gente vai passar pano, a gente vai criticar igual, tem bastante coisa pra criticar esse jogo aqui em específico. Então, bora passar pra tópicos importantes aí, enredo, né, qual época se passa, explica um pouco da história aí que é contada em Total War Pharaoh. Meu, o jogo se passa no período da queda da Era de Bronze da humanidade, então se passa na região do Egito / fronteiras da Mesopotâmia, e a premissa é simples, você vai controlar uma facção dessa região, seja do Egito ou seja dos Hititas, e você tem o objetivo final de se transformar no faraó da região. Se você for um egípcio, você tem a função de se transformar em um faraó e dominar todas as outras facções, ou se você for um hitita, você tem que se transformar no rei do norte. Então, é dois objetivos diferentes dependendo da facção que você selecionar. E por ter todo esse contexto histórico, muitas figuras marcantes estão presentes. Então a gente tem Ramsés presente, a gente tem Sauret presente, a gente tem ex-faraós da vida real, presentes aqui, tanto para você poder lutar contra, como para você poder selecionar. É Sete, é Amenemés, outros reis xiitas que estão aqui presentes. Então, São muitos nomes marcantes da época, são muitos territórios reais, ícones presentes como o Rio Nilo, as Grandes Pirâmides, todos estão presentes aqui, e tudo isso vai ser o cenário para sua campanha de potencialmente aí, semanas que você vai ter que jogar para conseguir se transformar no novo faraó do Egito. A campanha está trazendo algumas novidades, como novas opções e escuras que você pode selecionar para personalizar sua campanha, como legados. Então, não só você vai se transformar em um faraó, mas como você quer ser lembrado. Você pode ser lembrado como um faraó que construiu grandes monumentos, como pirâmides, bibliotecas e enfim, ou você pode ser lembrado como um conquistador. Então, dependendo das decisões que você vai tomar, isso vai mudar os seus objetivos e o seu legado na campanha. A personalização do seu personagem também está bem marcante e as relações diplomáticas estão diferentes, pois agora você tem um faraó constantemente presente na região do Egito com uma corte que obedece a ele. E você tem todo um game de política, um subjogo, um subgênero de política aqui envolvido, que é você puxando sardinha do faraó para ganhar favor, ao mesmo tempo que você tenta sabotar seus inimigos para ganhar poder. Então, tem algumas novidades introduzidas nessa campanha. A sua campanha vai ser bem diferente dependendo da maneira que você joga, dependendo da facção que você seleciona. E, em geral, eu acho que é uma premissa muito interessante. Mas decepciona porque as pessoas estavam... Os fãs, né, de Total War estavam esperando que não ia ser só o Egito que ia estar presente, que apesar do nome faraó, ia ser toda a região da Mesopotâmia da antiga Era do Bronze. E, infelizmente, o mapa, apesar de grande em gameplay, é pequeno em escopo. É só realmente a região do Egito e a galera ali, Hitita, que vai estar ali presente no norte, para você poder jogar. De resto, você não tem acesso à Grécia, você não tem acesso à Pérsia, você não tem acesso à Mesopotâmia, você não tem acesso a outras regiões da África. Então, ele é um jogo muito pequeno, ele é um jogo muito... recluso nesse aspecto. E é por isso que ele decepciona nesses aspectos de campanha. Não é um Roma que você domina o mundo, não é um Átila que você destrói o mundo, não é um Three Kingdoms que você domina a China inteira. É só realmente um jogo que você vira faraó e é isso. Eu sei que tá no nome, né, faraó, é meio de se esperar, mas ainda assim é decepcionante pros fãs que estavam esperando um retorno às graças da franquia Total War, mas que receberam um jogo realmente aquém no aspecto de uma campanha que é bem menor, bem mais reclusa e bem mais simpática nesse aspecto. Bom, e a parte de gameplay? A parte de gameplay pelo menos tá boa? O que mudou dos jogos anteriores, né? Combate, progressão, como é que você evolui? Bem, em questão de gameplay, a mesma gameplay padrão de todos os outros Total Wars, tem, como eu disse, dois jogos em um. O primeiro é o jogo de administração de regiões, controle de exércitos, cidades, políticas e diplomacias. O outro é o combate na porradaria. Quando se trata de administrar as regiões, o jogo tem tudo que você pode esperar, então você pode administrar regiões, cidades, foram introduzir um sistema de entrepostos, então entre cidades você pode construir portos comerciais ou fortes egípcios para você poder defender suas terras, e esses entrepostos são muito importantes, pois eles vão trazer buffs únicos para a região, que pode fazer com que seu exército se movimente mais longe, tenha mais defesa e receba atributos únicos. Não só isso, mas cada uma das cidades agora tem sistemas de recursos únicos que vão muito só além de comida e dinheiro, como a gente viu em Total Wars anteriores. Agora você tem que ficar de olho em qual região você vai tomar, porque cada cidade tem um recurso único, seja comida, pedra, madeira, bronze ou minas de ouro. Dependendo do que você tomar de cidade, isso vai definir o que você vai construir dentro daquela cidade e isso vai priorizar a sua expansão. Por isso que dependendo da facção que você seleciona, a sua campanha vai ser muito mais fácil do que outras que começam com poucos recursos ou em regiões já cheias de guerra. A questão de administração do Império em si é bem simplória. Infelizmente, a gente não teve uma grande evolução tirando a questão dos entrepostos, e os entrepostos são quebrados, eles são muito fortes, eles são muito baratos, eles mudam completamente a dinâmica de gameplay, então isso honestamente é um problema. Em questão de variação de mapa, a gente não vê uma variação muito grande, então você vai ficar o tempo todo vendo as mesmas cidades, os mesmos montanhas nas mesmas regiões fazendo a mesma coisa, que honestamente não chama muito a minha atenção. Vale lembrar que a diplomacia nesse game fica muito mais falha, fica muito mais aquém em relação a outros jogos da franquia Total War. Você não tem sistemas mais avançados de poder manipular outras facções, você não tem sistemas mais avançados para poder comandar outras facções. Um jogo que se resume mesmo à porradaria, se resume a guerra em sua maior parte. Todo aquele papo que eu trouxe da corte do Egito, que você tem um faraó e que a galera responde ele, pode ser ignorado por meio de uma guerra civil. Então, como administração de cidade, é mais do mesmo e fica aquém em certos aspectos. Até porque, como você tem que cuidar de 1 bilhão de recursos ao mesmo tempo, fica... como é que eu posso dizer? Cansativo na sua mente, sabe? Nossa, eu tenho que pegar uma cidade que tem comida, mas ao mesmo tempo tô ficando sem ouro. Ao mesmo tempo eu quero comprar exército novo, mas eu não tenho madeira o suficiente. É um saco, cara, é um saco. Tem que fazer essa microadministração de tudo enquanto você se defende de reinos inimigos. É bem cansativo mesmo. Não só isso, mas no outro aspecto de gameplay, que é o combate em si, né, que é os campos de batalha, eu diria que o combate desse jogo tá bem sem graça mesmo. Olha só, a gente tá falando de um jogo que se passa na época do bronze. Então, não tem catapultas, não tem canhões, não tem armas. É só a galera com espadinha, escudo e rezando pra não morrer na porra do combate, né? E isso faz com que seja muito chato, cara. Seja muito chato porque não temos variações de unidades de tropas. Beleza, os caras não podem simplesmente meter ali um tanque de guerra, porque, porra, é um jogo histórico. Mas falta variação de unidades. A minha facção mesmo, eu joguei como Ramsés, eu acho que o Ramsés tinha 3 opções de espada, 3 opções de escudo, 2 ou 3 opções de arqueiro e acabou. É as mesmas tropas o tempo todo, então fica amassante. Outra coisa do combate corpo a corpo é que o combate corpo a corpo agora ele tá trazendo um sistema de armadura. Cada unidade tem um nível de armadura atrelado a ela, e essa armadura vai mitigar o dano que a tropa vai receber. O que acontece é que, em conceito, isso vai fazer com que algumas tropas sejam mais resistentes do que a outra, e... na realidade, o que isso traz para o combate em si é que você... vai ver 2 unidades batendo uma na outra por 10 minutos e ninguém perde vida. Por quê? Porque os caras estão quebrando a armadura primeiro para depois derrubar a vida em si. Então são combates longos, maçantes e chatos que se resumem ao quê? Flanquear o inimigo. É mandar uma carruagem dar a volta e pegar o cara, é mandar um monte de arqueiro encher o saco deles e derrubar o cara. Não tem muito espaço aberto para estratégias e brincadeiras diferentes com tropas. Tudo se resume a mesmo a quem que é o mais forte, quem tem mais armadura, quem consegue tancar mais. O game tentou trazer também um sistema de climas que eu achei bem legal. Então pode ter, dependendo da situação, um clima que vai ser tempestade de areia, que vai deixar todo mundo cego, ou vai ter um clima que é mormaço, então todo mundo vai ficar lento e cansado por causa do calor. Tem clima que é neblina, então você não consegue ver nada. Eu acho que isso daqui é uma adição muito interessante ao sistema do Total War. Porém, falta detalhe, falta mais mudanças. Não dá pra ser simplesmente tipo, ah, os caras ficam mais lerdos e acabou. Eu acho que faltou umas novidades mais específicas, mais presentes nesse aspecto de gameplay. E outra coisa, né? A IA tá toda fodida. A IA do jogo realmente é super burra, é super inconsistente, toma as piores decisões e em geral tá bem broken, tá? Aliás, o jogo em si tá broken, depois a gente vai falar de aspectos técnicos, mas já deixa avisado, tá? O jogo tá completamente broken e precisa de atualizações urgentes. Daqui talvez seja o pior lançamento da franquia Total War em questão de aspectos técnicos de IA. O jogo roda bem em questão de gráficos, eu não tive travadas nem nada do tipo, não é um Cyberpunk da vida, não é um Cities Skylines, mas puta que pariu, é só NPC fazendo coisa burra, é só o jogo crashando ou o jogo bugando as suas opções de campanha, e em geral uma experiência que precisa de muitas atualizações e updates para poder ficar lisinha ao longo dos próximos anos. Bom, então você já começou falando aí, vamos passar pelos aspectos técnicos, né? Fala do gráfico, o que você acha em relação aos outros jogos, né? Compara graficamente eles, se você acha que ficou bonito e tal. Animações também, fala do som do jogo, trilha sonora se tiver, tá em português, se tá dublado, se teve muito bug, né? Esse tipo de coisa. Bem, em questão de aspectos técnicos, o jogo realmente fica aquém. A comunidade está esperando por uma atualização gráfica do motor gráfico do Total War há quase uma década. E de novo eles não fizeram isso, cara. É o mesmo motor gráfico reciclado desde sempre. Tipo fã da Bethesda, e já tá ficando feio. É Bethesda essa porra, os caras acham que é Bethesda, tá reciclando o mesmo motor gráfico desde sempre. E já tá ficando ultrapassado. Dá pra ver que eles não conseguem inovar em gameplay porque o motor gráfico não permite. Eles não conseguem inovar em visuais porque o motor gráfico não permite. Tem limites de tropas porque o motor gráfico não comporta mais do que, sei lá, 5.000 soldados na tela. Então, eles precisam urgentemente mudar o sistema gráfico. por isso que ele fica meio aquém. Eu devo dizer que em questão de design, eu acho que o jogo é lindo, né? Você vê ali o deserto, você vê as florestas, você vê o mapa do jogo em si, as cidades, os personagens, tudo é muito bonito de se ver em questão de design, mas o detalhe fica aquém. Né, os personagens faltam resoluções, as animações ficam um pouco a iluminação também fica aquém. Então eu diria que, graficamente falando, é um jogo funcional, mas que honestamente, considerando que se trata já de 2023, já era para os caras estarem, sabe, evoluindo. E eu não tô sentindo uma evolução gráfica nesse jogo, nesse aspecto. Em questão de sons, eu diria que a trilha sonora desse jogo é muito boa. Então tá passando toda a pegada egípcia que você pode esperar, com aqueles instrumentos clássicos e tal. Os sons do combate continuam bons como sempre, então são sons de espada, sons de berro, personagens gritando, personagens se xingando, cavalo passando por cima de soldados, chuva de flechas, escurecendo os céus. Então, em questão de som, o jogo é muito bom mesmo. Uma das melhores trilhas sonoras da franquia, eu acho que eles nunca decepcionam nesse aspecto. E em questão de dublagem, não tem, o jogo só está disponível em inglês, mas está traduzido PTBR com legendas e textos totalmente em português, caso você assim o queira. Por fim, em questão de bugs, o jogo, como eu disse, está totalmente bugado. Então assim, rodar bem, ele tá rodando? Ele tá rodando. Eu não tive problemas para rodar, eu não tive problemas de optimização, acho que o jogo tá bem optimizado mesmo, mas o jogo tem muitos bugs. Então em combate a IA toma as piores decisões, o IA não funciona, você clica pro soldado ir, o soldado não vai, você fala pro soldado atacar um certo soldado, ele vai pra puta que pariu, ele toma a pior rota possível. Tem clipes aí da galera mostrando que os NPCs atravessam paredes, atravessam portas, atravessam casas como se não fossem nada. Então assim, o jogo tá bem bugado. Inclusive, eu só não joguei mais esse jogo, eu dropei esse jogo depois que eu virei faraó, porque eu estava dominando uma cidade, e pra dominar uma cidade você tem que colocar um exército ao redor da cidade para cercar ela, travar a cidade e iniciar um combate. Depois que eu entrei no cerco da cidade, eu não conseguia mais selecionar meu exército. Meu exército não conseguia nem invadir e nem sair dali. Meu exército ficou ali parado, que nem um mongo, cercando a cidade para sempre. E eu perdi um exército por 3, 4, 5 rodadas. Falei, foda-se, meu exército principal não quer se mexer, não vou mais jogar essa porra. Tive outros problemas também que o jogo não queria progredir, eu tive que reiniciar e voltar um save, tive problemas que a IA não parava de me atacar enquanto eles estavam perdendo vida e não tinham mais dinheiro, mas foda-se a lógica. Então assim, o jogo infelizmente tem muitos problemas, vai precisar de atualizações sim, podia ter sido adiado sim, e agora é a comunidade que tá pagando esse preço porque tá tendo que consertar com mods, né? Eu já tava vendo alguns mods aí tentando consertar o jogo, e isso sempre é vergonhoso, né, cara? Parece que os caras nunca aprendem isso mesmo. Não importa o estúdio, os caras sempre lançam o jogo cagado primeiro e tentam consertar depois. Bom, e falando um pouco de conteúdo do jogo, né? Depois que você zera, o que você pode fazer? Você tem multiplayer? Bem, questão de conteúdo, acho que o jogo, em comparação com outros Total Wars, é pouca coisa, né? Acho que é pouca coisa. Então você pode jogar com outras facções do Egito, você pode jogar com outras facções hititas, e você tem algumas variações, como eu disse, né? Dependendo da facção que você seleciona, dependendo do legado que você seleciona. Tem, por exemplo, divindades que você pode seguir, como Anubis, Ra, e dependendo da divindade que você segue, você vai receber bônus e buffs específicos para sua facção. Então você tem algumas personalizações únicas que, dependendo da pessoa, pode fazer o cara querer jogar de novo, de maneira diferente, né? Mas eu não acho que o que a gente tem aqui justifica uma segunda, uma terceira rodada, quarta rodada diferente de gameplay. Eu acho que o jogo é bem repetitivo em todos os aspectos, independente das facções. As mecânicas de gameplay são repetitivas, independente das facções. E se tratando de um jogo que é pequeno, né, só tem ali basicamente o Egito e um pouco ali da região da Mesopotâmia, um pouco ao norte, não tem muito o que fazer, cara, em questão de conteúdo. Você vai jogar ele uma vez, vai jogar no máximo duas, e você já vai voltar pra outro Total War. Eu mesmo, eu joguei aqui, eu já fui jogar o Three Kingdoms, que é o da China lá, que tá muito mais divertido. Tô rejogando da China e, porra, tô having a great time, coisa que eu não tive tanto, assim, com o Faraó. Então, acho que em questão de conteúdo, ele fica aquém, sim. Ele precisa de mais conteúdo, precisa de mais facções. Normalmente, Total War tem dezenas de facções, tô falando de 50, 70 facções em combate. Aqui você só pode selecionar, acho que umas 10, umas 12. Então é ridículo, é pouquíssimo conteúdo pra você poder jogar, sabe? Então. Com certeza, cortaram muita coisa nessa porra. E em questão de multiplayer, o jogo tá trazendo um multiplayer padrão. Então você pode jogar batalhas com jogadores em lobbies, multiplayers com salas fechadas. E você também pode fazer uma campanha cooperativa com um amigo, cada um controlando uma facção e podendo guerrear com as outras pessoas. Uma coisa que eu vi a galera reclamando aqui, honestamente, não faz sentido mesmo, é que em pleno 2023, os caras estão com o mesmo sistema de multiplayer de 10, 15 anos atrás. De novo, o jogo é por turnos, que nem War e aqueles outros jogos de tabuleiro que alguém toma suas decisões, alguém mexe os exércitos no tabuleiro e aí tem que esperar a outra pessoa na vez dela. Total War é assim. E mesmo o jogo sendo tão, como é que eu posso dizer, clássico nesse aspecto, tão simplório nesse aspecto, o multiplayer é só pra duas pessoas, né? Você não pode ter das 70 facções ali do jogo, 70 players diferentes, cada um tomando decisões em tempo real para suas facções. Não, é só você e mais um amigo, que pode ser seu aliado ou seu inimigo, jogando com você o multiplayer. Todo mundo tá pedindo um multiplayer repaginado, um multiplayer reimaginado, com abertura para diversos jogadores em tempo real, mas não fizeram isso aqui novamente. Então é decepcionante, fica meio aquém. E considerando todos os fatores que eu passei para vocês, já que é um jogo de vocês transformar no faraó e tal, eu imagino que não vai ter muito conteúdo para jogar co-op multiplayer com os amigos não, tá? Esse jogo, na verdade, parece mais uma DLC do que um jogo standalone, considerando todos os fatores. Então, em questão de conteúdo e multiplayer, é isso. Fica bem aquém e não é muita coisa que dá pra fazer não, viu? E nesse multiplayer tem microtransação ou só as edições padrões? Bem, em questão de monetização, por hora não tem nada, mas... cara, é só você ver o histórico do Total War, eles lançam DLC de tudo. Tem 1 bilhão de DLC pra cada um dos jogos, e é umas DLCs caras, então pode ter certeza, vai ter monetização pro Total War Pharaoh, sim. Até porque, como eu disse, não costuma ter umas 50, 70 facção? Se aqui só tem 12, por que só tem 12, sendo que quando você tá jogando aparecem umas outras 30? Porque essas outras 30 que já estão no jogo serão desbloqueáveis por meio das microtransações, sacou? Então é foda, cara, vai ter muita microtransação como sempre e, é claro, é broxante pra caralho, considerando que o jogo já é caro, né? 300 conto, então assim, é complicadíssimo isso. E a crítica, como é que tá? As notas? O que o público tá falando sobre o jogo? Bem, as críticas não estão positivas. Você entra no Metacritic, o website que faz a média de notas e análises de críticos e usuários. O jogo tá indo aquém mesmo. Em questão de críticos, a média tá 7.5 e nos usuários tá 5.7, com muitas análises negativas, falando que o jogo é simplesmente uma DLC do Total War Troia, que é um jogo que saiu alguns anos atrás, e honestamente, é bem semelhante mesmo em questão de combate, em questão de visual, em questão de tamanho de mapa, escopo em si. Muitas pessoas falam dos bugs, muitas pessoas falam que o jogo não inovou em porra nenhuma, muitas pessoas falam que o jogo é caro, não entrega. Então a galera está caindo matando em cima do jogo, de fato. E, na boa, eu compreendo perfeitamente a crítica da galera. Fazia muito tempo que eu não jogava um Total War, então quando eu gravei o vídeo de primeiras impressões, eu tava felizão, tava me divertindo. Aquela coisa de nostalgia, sabe? Mas depois de jogar... menos problema. Exatamente, cara. Depois eu joguei 40 horas de Total War Pharaoh, essa análise aqui. Depois de 40 horas eu tenho que concordar, cara. É um jogo muito curtinho, é um jogo muito sem graça, é um jogo realmente muito com combate maçante, com diplomacia falha, com inteligência artificial rasa e, em geral, em aspectos de técnicos e administração assim, de império irritantes. Acho que é um jogo mais irritante do que prazeroso, acho que é um jogo mais chato do que divertido. E, em geral, é uma oportunidade desperdiçada. Eu tava com muita expectativa pra esse jogo, eu amo o Total War e eu queria que o Total War Pharaoh fosse um jogaço. Mas honestamente eu não acho que ele é um jogaço e não é à toa que a crítica tá caindo matando em cima, tanto críticos quanto jogadores de fato. Então, qual é o seu veredito depois dessa análise completa do jogo? Bem, depois de jogar 40 horas e depois de tudo que eu falei, eu acho que eu concordo com grande parte dos usuários e dos críticos. Eu acho que a minha nota seria uma nota 7.0. Total War Pharaoh é um jogo que, felizmente, veio optimizado, felizmente roda bonitinho, felizmente é um novo Total War histórico, depois de tantos anos que a gente pede por um jogo histórico e não fantasioso, que nem os Warhammers. Mas infelizmente ele é uma oportunidade desperdiçada. Ele recicla conteúdos do Troia, ele traz uma campanha muito fraquinha, com personagens não muito diversificados. Ele traz um combate que é maçante e chato, com inteligência artificial burra e rasa. E, em geral, falta aquele escopo glorioso que a gente espera de um Total War. Seja um Total War no Japão, que você domina todas as cidades e se transforma em Shogun. seja no Total War Three Kingdoms, que você domina toda a China e se transforma em imperador, ou seja em Roma, que você domina o planeta inteiro civilizado e se transforma numa mega potência, você não sente essa escala no Total War Pharaoh. Ao invés de você dominar o mundo, parece que você está dominando a porra do seu bairro um quarteirão por vez. Então é bem fraco, eu diria que é bem raso, é uma experiência que não agrega muitas pessoas, e considerando que é um jogo caro, que vai vir lotado de DLCs, eu não sei se eu consigo recomendar esse jogo para muitos fãs de Total War no momento não, tá? Acho que para mim é um jogo nota 7, eu diria para vocês esperarem uma promoção, eu diria para vocês esperarem esse valor abaixar, e aí quando tiver uma promoção, se você tiver afim, vai lá e compra para poder jogar, para poder ter uma experiência aí de Faraó, Total War, mas no momento eu acho que tem jogo muito melhor que você pode investir seu tempo, seu dinheiro, e honestamente, vale mais a pena você jogar Roma 2 de novo do que você jogar o Faraó novo, pelo menos na minha sincera opinião. Bom, então valeu, Lion, por trazer todas essas opiniões, né? Por ter jogado o jogo completo aí. Se você curtiu esse vídeo e curte essas análises, se inscreva aqui na Central, a gente sempre traz pra vocês aí os lançamentos aqui que a gente joga. Então é isso, valeu, Lion, valeu, galera, a gente vai ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, fui.